Sua lavadora de roupa quebrou ou você está mudando de casa e quer comprar uma nova? Se liga nesse Dando um Jeito de hoje que você vai sair daqui especialista no assunto. Ninguém merece lavar roupa na mão, né? E comprar uma máquina de lavar parece até uma tarefa simples, mas só parece, gente, porque nem sempre é tão fácil. Você tem que analisar a capacidade, é modelo tanquinho, automático, semiautomático, enfim, essas coisas. Mas como eu tô sempre disposto a ajudar os senhores, eu vou apresentar alguns pontos que é preciso você levar em consideração na hora de comprar. Mas vamos que vamos. Eu vou começar com a mini lavadora, que é uma boa opção pra galera que mora sozinha e que não tem um espaço tão grande assim. Esse tipo de lavadora é bem pequenininha, dá pra você colocar em qualquer canto e tá feito. Geralmente elas têm capacidade entre 1 e 3 quilos. E outro ponto positivo é que o seu tempo de lavagem é bem rápido, uns 15 minutinhos. Mas ela é bem simples mesmo, viu? Não vai inventar de lavar roupa de cama, roupa de banho, porque ela não é apropriada para isso. É mais para quebrar aquele galho e olhe lá. Outra opção econômica e prática é o tanquinho. E ele é quase igual à mini lavadora, só que é maior. É bem fácil de usar, gente. Você apertou 2 botões e foi, sua roupa já está prontinha. E essa já conta com um espacinho ali para você colocar o sabão e o amaciante. No quesito eco-friendly, ela também ganha pontos, porque você pode reaproveitar a água das lavagens. Agora, como nem tudo são flores, ela não centrifuga. Mas pensa só pelo lado bom, você vai poder malhar os bracitos torcendo roupa. Além disso, o processo tanto de drenagem quanto de enchimento do tanquinho é manual. E ó, não vai ficar aquela roupa limpa de comercial não. Então se você tiver com uma graninha a mais, vale olhar uma automática que a gente vai falar lá na frente e é outro nível. Agora a brincadeira está começando a ficar séria. As lavadoras semiautomáticas, elas são mais eficientes que as tanquinho e mais baratas que as automáticas. Um exemplo é a Colormac LCM15, que tem capacidade para 15 quilos e custa por volta de uns 300 a 400 reais. Enquanto isso, uma automática com as mesmas configurações está custando lá na casa dos 1.500 mangos. Ela é uma opção muito boa para você lavar peças delicadas, por exemplo. E como ela é semiautomática, você vai precisar ficar atento nas etapas de lavagem, que é para ajudar manualmente no trabalho dela. Outra coisa que precisa ser levada em consideração é que ela não tem a função de centrifugação. E traduzindo, as suas roupas não vão sair torcidas e, claro, vão demorar muito mais para secar. Mas ainda assim ela pode ser bacana para aquelas famílias pequenas e ainda é um modelo indicado para quem tá com a grana curtinha. Estou cansado dessa agonia de ficar rico, ficar pobre, ficar rico, ficar pobre. Quer deixar suas roupas lavando e assistir uma TVzinha sem ter quase trabalho nenhum? Essa é a opção, porque as lavadoras automáticas, elas são uma bela escolha no quesito praticidade. Se você tem pouco tempo e uma quantidade considerável de roupas para lavar, aí é só sucesso, meu querido. E aqui os modelos são bem variados. Você tem as de até 6 quilos, que são ótimas opções para aquelas famílias pequenas ou para quem está solteiro, e tem algumas até com capacidade maior que 16 quilos, gente. Dá para lavar muita peça pesada ou muito suja mesmo. E esses modelos automáticos geralmente têm funções variadas para você escolher tanto o tipo de lavagem ou até o tipo de roupa. Você bota lá peças leves, jeans, peças delicadas, etc. E ainda existe uma infinidade de marcas e tamanhos. Para quem busca mais praticidade ainda, tem a máquina lave e seca. Colocou na lavadora, lavou, secou e usou. Simples assim. E dependendo do modelo, esse tipo de lavadora é bem high-tech. Tem algumas que vêm até com esterilização de roupa. Para secar a roupa, ela funciona assim: lava a roupa direitinho e depois a água é transformada em vapor quente. É danado. Quando tá aquele frio ou em tempo de chuva, é uma baita mão na roda, hein? Mas claro, né, gente, que para fazer todo esse trabalho, ela é muito mais cara e gasta muito mais energia. Bem, gente, como eu falei antes, é sempre importante levar em consideração a capacidade da sua futura lavadora. Isso se resume basicamente no quanto de roupa ela vai conseguir lavar. Tem as mais simplinhas de 3 quilos, que são mais baratas e econômicas, até aquelas maiores, enormes, de 16 quilos, que é para aquela casa com um batalhão de gente. Se você for lavar, sei lá, só algumas peças de roupa, aí uma máquina de 1 a 6 quilos está de muito bom tamanho. Agora, se mora bastante gente em casa e já lava edredom, toalha e tal, você vai precisar de uma lavadora de no mínimo 10 quilos para cima. Basicamente, quanto mais roupa você precisar lavar, mais pesada vai ser a sua lavadora.
lavadora. Só mais uma curiosidade aqui, existe também uma pequena diferença entre as lavadoras de abertura frontal e a superior. Bem, aqui tem a porta na frente, é mais bonitona, né? Tem aquele design bonitão, sem falar que ela usa bem menos água na lavagem e também é super silenciosa. Ah, quer mais benefício que isso? O processo de lavagem dela é subindo e descendo a roupa, o que vai cuidar muito melhor daquela sua cueca de seda favorita, meu amigo. Já a lavadora com a tampa em cima vai lavar a roupa como? Girando. É isso, gente. Ah, acabou, vai. Eu me senti um pouco dono de casa depois desse vídeo. Agora, deu pra tirar umas dúvidas sobre as lavadoras? Com alguma dúvida, fala com os nossos especialistas, manda perguntinha nos comentários que a gente não vai te deixar na mão. E não se esqueça sempre de analisar a capacidade da máquina e pensar quantas pessoas vão usar ela em casa, beleza? É isso, meu povo. Um beijo enorme do Requeijo. Até a próxima. Fui.